dor da gente, é dor de menino acanhado, menino bezerro pisado, no curral do mundo a penar, que salta aos olhos, igual um gemido calado, assombrado, mal assombrado, é a dor de nem... Acho que é uma honra para qualquer pessoa receber o título de cidadão santamarense. A Santo Amaro sempre teve um carinho muito grande pela UFRB, e eu acho que foi uma forma de demonstrar esse carinho pela instituição, foi reconhecer o seu reitor como cidadão santamarense. Então, é um momento de muita alegria. Nós estamos aqui também comemorando a data 14 de junho, uma data em que, nessa Câmara de Vereadores, a comunidade de Santo Amaro se reuniu para escrever um projeto de Brasil. Na verdade, a Santo Amaro propõe um programa que, na prática, anuncia a independência do Brasil antes da sua realização. Então, essa é uma data histórica. E nessa data que Santo Amaro escreve, há 190 anos atrás, ela pede uma universidade. Isso é muito interessante. E hoje, 190 anos depois, aqui nessa mesma Câmara de Vereadores, nós temos o anúncio de um projeto que seguramente vai redundar na implantação de um campus em Santo Amaro. Então, esse é um momento de muita alegria, eu acho que para o Recôncavo, para o povo de Santo Amaro, para a Bahia e para o Brasil mesmo. Bem, eu nasci em Quaraci, no sul da Bahia. Com 6 meses de idade, minha família se transferiu para Teodoro Sampaio, aqui próximo. Lá eu cheguei em 1965 e a cidade tinha acabado de nascer, filha de Santo Amaro, e toda a referência nossa era daqui de Santo Amaro. Então, praticamente toda semana a gente estava aqui. Eu conheço essas ruas e sonho com elas ainda, porque foram momentos muito felizes. Logo a seguir, minha mãe se casou com Everaldo Teixeira, né, que tem um sobrinho ali, né, César está ali, de Teodoro Sampaio. E esse meu padrasto, uma figura muito querida, trabalhava aqui nos Correios. E eu diversas vezes vinha com ele, dormia. Ele era uma figura tradicional do Recôncavo, como somos nós, né? Ele fazia batida, trabalhava, vendia licor, um licor muito famoso na região. Então a gente circulava por essa região. Com uma desenvoltura, a gente comia onde chegava, dançava onde chegava. Quando eu vejo alguém querendo me dar aula sobre samba de roda, eu acho graça, porque assim eu nasci com isso. Eu fui criado desse modo. Então, alguém estava me acompanhando aqui, quando eu cheguei no prédio dos Correios, depois de muitos anos, e me surpreendi que ele permanecia de pé. E fiquei realmente emocionado. Eu não sei como, mas só tinha uma, duas pessoas que notaram isso. Então, eu fico muito feliz. Assim, minha história com o Recôncavo, a primeira parte do Recôncavo, terminou de uma forma meio triste, né? Porque... pouco depois que eu faço até, é uma questão meio biográfica mesmo, né? Pouco depois que nós passamos aqui em Santo Amaro, meu padrasto me deixou em Teodoro Sampaio e foi para a Feira de Santana, sofreu um acidente, faleceu. E minha mãe decidiu que nós voltaríamos para Itabuna, né? E aí a gente teve uma primeira interrupção da relação com o Recôncavo. Mas eu sempre tive muita vontade de voltar aqui. Acho que por isso, muito por isso, mesmo tendo sido aprovado na Universidade Federal de Viçosa para fazer graduação, eu preferi estar aqui, né? Vim estudar em Cruz das Almas e restabeleci todos os laços, né? com o Recôncavo. Então, realmente, claro que cada título que a gente recebe de cidadão tem uma emoção, tem amigos em cada cidade, mas esse momento realmente é impressionante. Eu vou tratar esse quadro com muito carinho e seguramente minha família toda vai ficar muito feliz, né, com esse quadro. Muitíssimo obrigado ao povo, aos meus irmãos santamarenses, né? Bem, eu quero saudar ao presidente dessa casa, Arthur Suzarte, que bom estar recebendo esse título sob a sua presidência. Saudar ao meu prezado Valmir Figueiredo. Eu, sinceramente, gostaria de ter a intensidade da sua voz, né? De vez em quando me cobram isso, né? E quando eu precisar gritar com alguém, eu vou pedir que você me represente. Saudar o prezado amigo, querido amigo mesmo, Ricardo,
Essa figura tem 2, 3 anos que a gente começa a se relacionar. E ele é sempre muito carinhoso com o FRB, sempre muito, com muita sensibilidade para cobrar as coisas, né? Mas, assim, ele consegue unir sensibilidade e firmeza, né? E eu gosto muito de circular para o Santo Amaro e da forma enfática como que você tem dado passos concretos para conquistar a Universidade Federal do Recôncavo. Não tem dúvidas que, se nós tivéssemos tido você antes, Santo Amaro teria já começado com a UFRB, né? É sempre uma honra tê-lo por aqui. É fundamental saudar querido amigo Amauri. A gente tem várias lutas conjuntas, Santo Amaro, o curso de medicina, enfim, é uma figura marcante, né? Apoia os servidores públicos nas reivindicações por melhores salários, né? É uma figura marcante. Bira Coroa, também do Recôncavo, deputado, grande companheiro. Que bom, né, estar recebendo esse título na frente de autoridades para as quais eu teria, além da obrigação, inúmero prazer, imenso prazer de usar os pronomes de tratamento. Né? Vocês merecem, são excelências verdadeiras, ilustríssimos senhores verdadeiros. Que bom, senhores vereadores, povo de Santo Amaro. Fundamental saudar aqui a UFRB, está aqui presente. Nós temos a diretora do CAU, a professora Georgina, o vice-diretor Wilson, temos o vice-diretor do CCAB, Marcos, né, Marco Liano, um grande amigo, o diretor do CFP, a Clarivaldo. Importantíssimo saudar outros professores que estão aqui, inclusive da área de comunicação, mas eu queria saudar os professores da UFRB por meio de um meu grande amigo, professor Luiz Godinho, Luiz Flávio Godinho. Luiz Flávio trabalha com simbologia, ele é um sociólogo que trabalha muito com a questão simbólica e me ensinou muito a entender ainda mais o Recôncavo, né? Depois que eu conheci o Luiz e ele, eu comecei a ver o Recôncavo ainda com uma lente ainda maior, né? Com mais detalhes. Então, Luiz, muito obrigado, faço esse agradecimento aqui público, né? Saudar as demais autoridades, Fátima Frois aqui representando o secretário Albino Rubim, um grande parceiro da UFRB, figura que eu digo sempre que algumas pessoas construíram esse conceito de reitoria e de ser reitor comigo, e Albino é uma dessas figuras, né? Ele sempre, após cada audiência da UFRB, e foram várias, e ele acompanhava, ele dizia: Paulo, repete aquilo que você falou na outra audiência, isso não é muito bom, enfatize isso, enfatize aquilo. Então, Fátima, leva esse grande agradecimento ao Albino, espero que a gente consiga trabalhar em outros projetos juntos, como alguns que a gente começa a debater aqui. Cláudio Orlando, uma figura que tem tido muita relação com Santo Amaro, me diz: Paulo, não esquece de saudar a ancestralidade, você está no Recôncavo, né? Então, eu quero saudar a ancestralidade, pedir bênção a todos os santos e orixás, saudar o povo santamarense, referenciando aqui a Dona Canô Rodrigo, matriarca maior dessa terra de griôs. Todo mundo tem uma história para contar nessa terra. Saudar e agradecer ao prefeito, mais uma vez, aos vereadores, demais autoridades, tanto pelo convite, quanto por vocês estarem presentes, né, até uma hora como essa. Que honra estar aqui. É impossível traduzir em um discurso a dimensão desse lugar que ora ocupo. E até pelas questões anteriores, vocês imaginam a emoção que eu tenho de estar aqui nesse momento. Mas eu falo dessa terra que tem muitos tradutores, né? Roberto Mendes, Jorge Portugal, Maria Bethânia, Edith do Prato, Zilda Paim, Teodoro Sampaio, Raimundo Sodré, inclusive os filhos por escolha, como Gilberto Gil. Não esqueçamos que Caetano Veloso, em Trilhos Urbanos, afirma: Santo Amaro, meu trabalho é te traduzir. Estar em Santo Amaro da Purificação é, a um só tempo, pisar em uma terra sagrada, uma terra de luta, uma terra santa e profana, uma terra de tradições e inovações. E a maior invenção do povo de Santo Amaro foi o Brasil. Afinal, aqui, definimos em um documento público e oficial como deveria ser a nascente civilização brasileira. Por esses outros aspectos, Gilberto Gil definiu: a Bahia sintetiza o Brasil, o Recôncavo sintetiza a Bahia, Santo Amaro sintetiza o Recôncavo.
Então, conclui Gil, Santo Amaro é o único lugar do Brasil capaz de resumir o Brasil. Eu ouvi isso, isso é impressionante. Lembramos da ata de 1822, porque ela é significativa para nós ainda hoje. Às vezes, o melhor o tempo esconde muito, muito longe, mas bem dentro aqui. A ata é muito mais que um registro de uma reunião política, ou ainda um texto inspirador para um movimento político que se instaurava e para as lutas que se seguiriam e resultariam na independência do Brasil e da Bahia. Sim, a ata é isso. Portanto, ela é importantíssima e digna de comemoração. Mas essa ata é muito mais. Ela constitui o pensamento de um país nascente, um texto projeto de nação e de um povo. Ali estão as bases do que se julgava necessário para se construir uma nova sociedade. Ali se encontravam as primeiras respostas para as perguntas que continuam até hoje. Que país é esse? Que país queremos? Falamos de um momento fundamental na invenção desse lugar chamado Brasil. Gostaria de acreditar, quero acreditar profundamente, que a ata de 1822 continua sendo escrita na contemporaneidade, até hoje. Digo isso porque um país é uma fundação permanente. A cada processo histórico, social, ambiental, econômico, cultural, o país se reinventa. E qual é a ata necessária para a refundação do Brasil de hoje? Essa é uma pergunta desafiadora que nos instiga a respondê-la. Por isso, senhor presidente da Câmara, senhor prefeito, lanço aqui uma proposta pública aos senhores, que a partir do próximo ano, a Câmara de Vereadores, a Prefeitura de Santo Amaro e o povo santo-amarense, e também teodorense, lógico, mas junto com a UFRB, por todos os anos que virão, realizemos um evento que discuta a produção permanente de uma nova ata, e que Santo Amaro se renove anualmente como precursora de um projeto de Brasil. Na verdade, reescrever essa ata define a nossa missão de homens e mulheres públicos. Brasil, meu trabalho é te traduzir. E aí eu queria lançar aqui, na presença de tantas autoridades, o desafio de que, no ano que vem, em 14 de junho, a gente estabeleça esse seminário para discutir anualmente uma nova ata, e com a força das lideranças que aqui temos, prefeito, e eu espero que o senhor nos lidere nesse processo, a gente consiga trazer a presidenta Dilma para lançar esse projeto que refunde o conceito de uma nova ata. Como aquelas pessoas que se reuniram aqui em Santo Amaro há 190 anos, o que temos a dizer hoje sobre o país que ousaremos reinventar? Não acreditamos no fim da história. Não me iludo. Tudo permanecerá do jeito que tem sido. Transcorrendo, transformando, tempo e espaço navegando todos os sentidos. Lembremos, a ata de 1822 deixa evidente que era necessário ampliar os limites da nossa independência. Para isso, o documento propunha um poder executivo autônomo, uma constituição, exército, tesouro nacional, poder executivo, abertura econômica, tolerância religiosa e uma universidade. A condição de colônia era o que nos impedia e nos limitava como nação. Lembrar da ata de 1822 nos remete ao nosso desafio constante de nos perguntar e olhar de frente para os grilhões que hoje nos aprisionam. Em que mundo vivemos? Em que momento de reinvenção estamos? O período democrático, a estabilidade econômica, a estabilidade institucional, a sociedade do conhecimento, a redefinição do equilíbrio de poder no planeta e o Brasil, finalmente, reconhecido em sua importância econômica e política no mundo. A era Lula, a era Dilma. Sim, estamos vivendo mais um momento de transformações profundas. 190 anos depois da ata de 1822, um reitor da Universidade do Recôncavo, um sonho finalmente realizado desde aquele tempo, está aqui para refletir o significado dessa ata. Um reitor negro, algo impensável naquela época, em um país que tanto tempo depois ainda luta pela reparação do povo escravizado. Não tenho dúvidas. Caso essa universidade tivesse sido criada quando os santamarenses pediram, a abolição da escravatura não teria demorado tanto. Digo isso porque acho que e penso que a universidade, através da educação e do conhecimento, é responsável
por contribuir para a construção de caminhos para permanente transformação, desenvolvimento e para a justiça social. Não podemos esquecer, nesse momento, que a elite brasileira da época considerava que a concentração de negros faria com que a Bahia desaparecesse para o mundo civilizado. Foi o que escreveu, por exemplo, o pensador Francisco Sierra Mariscal, em 1823. É ingenuidade ou maldade não associar, como querem alguns, tais pensamentos ao esquecimento que o povo do Recôncavo foi submetido por longos anos pelo Estado brasileiro e pelas elites, e fomos subordinados a um modelo de desenvolvimento produtor de iniquidades. Mas nós resistimos. O povo negro entendeu que o grande vencedor se ergue além da dor. E estamos aqui hoje vitoriosos, porque nossa história nos deu régua e compasso. Estamos prontos para nos inserir no mundo sem nos afastarmos das nossas raízes. Como nos ensina Milton Santos, a partir da base da sociedade territorial, podemos encontrar um caminho que nos liberte da maldição da globalização perversa que estamos vivendo e que tentam nos imprimir. E assim, por meio de outras bases, nos aproximar de uma outra globalização, capaz de restaurar o homem na sua dignidade. É importante falar isso, porque quando a gente começa a falar sempre do Recôncavo, as pessoas dizem, mas esse povo é muito provinciano. Nós não somos provincianos. Nós sabemos que há quem sambe diferente, noutras terras, noutras gentes, no batuque de matar. Mas a gente quer sentar com esses que sambam diferentes, com olho no olho e ocupando o mesmo espaço. Por todo o Recôncavo antigo, de Valença ao Sul, né, a Mata de São João, porque esse é o Recôncavo que Milton Santos e que muitos outros descreveram, começando lá em Valença e indo até a Mata de São João. Por toda essa região, quando a gente percorre, e eu percorro intensamente, ainda temos uma extraordinária permanência de vínculos que determinam a existência dessa região. Temos símbolos e iconografias. Aliás, experiência mais simbólica do que essa não há, né, Luiz Flávio? A nossa iconografia é muito forte. E tudo isso mantém em nós a noção de território comum, a certeza de que somos herdeiros de um mesmo pedaço de território. Percorrendo o Recôncavo, é possível observar entre seus habitantes uma sensação de pertencimento à região, o reconhecimento de uma história comum e uma interessante referência a muitos hábitos e tradições. Nesse momento, a UFRB está em vias de implantar aqui em Santo Amaro três projetos estratégicos para a reinvenção do Brasil. O primeiro projeto diz respeito a algo que Robério se esforçou muito, teve o apoio da diretora do CAU, Jorgina, do vice-diretor Wilson, que é a implantação aqui de uma turma específica da turma de publicidade e propaganda. Nós estamos caminhando, já propomos à UFRB que esse curso comece ainda nesse segundo semestre. Estamos tendo um apoio concreto do prefeito, dos deputados. Eu acho que esse projeto tem tudo para começar esse semestre, mas vamos aguardar que a sua tramitação seja completada na UFRB. Nós somos uma instituição democrática e vamos caminhar tranquilamente nesse caminho. Mas um outro projeto diz respeito, e aí é muito importante que Fátima esteja aqui representando Albino, diz respeito a um centro voltado à formação, produção e inovação tecnológica em espetáculos artísticos culturais, o SECUT. Isso é um centro voltado e, além disso, nós também estamos propondo ao governo federal e ao governo estadual a implantação de um centro de impactos ambientais da atividade de mineração. No caso do SECUT, Santo Amaro vai mais uma vez contribuir e inovar com a construção da nossa brasilidade, abrigando um local de aprendizagem intimamente ligado com o conhecimento da nossa arte, do nosso talento, enfim, essas riquezas produzidas pelo povo do Recôncavo. Mas por que eu estou falando do SECUT? Falar do SECUT aqui em Santo Amaro é importante porque essa ata que eu estou propondo que a gente reescreva, ela exige que a gente volte ao Recôncavo. Quando queremos entender o Brasil, Rodrigo, quando queremos entender o Brasil, o Recôncavo é onde o oculto do mistério se escondeu.
Nós precisamos entender o Recôncavo. Essa região que podemos, sem falsa modéstia e com orgulho, dizer que criou esse país, porque representa a sua diversidade, reúne os seus mais significativos traços culturais e que precisa ter a sua geografia e exuberância cultural respeitadas e fortalecidas. Na mistura de dores, alegrias e resistências, inventamos a nossa musicalidade, religiosidade, nossa fala e gestos, e desenhamos um jeito e oferecemos um rosto para esse país chamado Brasil. O Recôncavo transformou-se, dividiu-se em sua história recente. Nós tivemos grandes investimentos numa pequena região. Milton Santos, Rômulo Almeida se queixavam muito disso, né? Concentrou-se investimentos numa pequena região e esqueceu-se esse Recôncavo Sul. Mas nós estamos de pé e firmes no propósito de sermos contra-hegemônicos. E como na ata, vamos continuar ousando na busca de conquistas que por hora parecem impossível. Vocês imaginam, nesse momento, há 190 anos atrás, nessa hora, se reuniam aqui para pedir uma universidade, pedir independência, pedir um poder executivo. Coisas impossíveis. Santo Amaro respeitava a institucionalidade, mas pedia o impossível. Não adianta, eu não tenho dúvidas, que se a nossa geração conquistou a UFRB, nós precisamos usar essa formidável ferramenta para contribuir de forma efetiva com as lutas em prol da unidade do Recôncavo. Essa unidade do Recôncavo, Milton Santos, Maria Brandão diziam que ela era importante não para o povo do Recôncavo, mas a unidade desse grande Recôncavo, ela é importante para a própria humanidade, porque essa é uma região que tem um patrimônio cultural fundamental para entender a dinâmica do mundo nos últimos 500 anos. E eu não tenho dúvidas que nós precisamos usar essa UFRB para resgatar a qualidade de vida, a justiça social e o fortalecimento cultural do nosso território. Com isso, estaremos defendendo uma paisagem cultural muito cara à humanidade de todo o planeta. Nesse sentido, a ata que devemos escrever hoje almeja um país sem miséria e com qualidade ambiental. Não adianta uma universidade se instalar com tanta exuberância no Recôncavo e, apesar das dores que a gente sente, é importante ressaltar que a UFRB já é hoje a terceira maior universidade pública da Bahia, e já é uma das maiores do interior do Norte e Nordeste. Nós já temos 42 cursos de graduação, agora com medicina e o de publicidade e propaganda, já estou contando, Robério. 10 cursos de mestrados, 2 doutorados. Vamos chegar em mais um ano e meio a 800, 900 professores, 800 técnicos administrativos, enfim. Nós já temos um tamanho que nós seríamos grande até na China. Né? Então, é importante que a gente fale da exuberância dessa universidade. Mas não adianta que essa universidade seja aqui instalada se não tivermos coragem de encarar as graves consequências que a atividade de mineração causou nessa cidade. Nós temos que perceber e ter coragem de discutir que Santo Amaro é a cidade, é o lugar urbano com maior contaminação de chumbo do mundo. E saibam, senhor prefeito, nós seremos mais uma força no enfrentamento desse desafio. E a UFRB só estará à altura do Recôncavo quando tiver condições de dar efetivas respostas a essa chaga e a outras que todos envergonham. Nós já temos um projeto que está sendo debatido com o secretário de Meio Ambiente. O governador Jacques Wagner já tem informação e nós temos certeza que, com a força do governador Jacques Wagner, nós implantaremos também esse centro aqui em Santo Amaro. E por meio daqui de Santo Amaro, nós dialogaremos, inclusive, com Jacobina, né? Porque a Bahia caminha para ser a segunda ou terceira maior província de mineração do Brasil. Então, nós precisamos debater isso. Eu não tenho dúvidas que, ao purificar o Subaé e mandar os malditos embora, dialogaremos mais uma vez com todo mundo, tão necessitado de ideias novas nesse campo. Prova disso são as barreiras intransponíveis, os impasses que a gente assiste agora na Rio Mais 20 e o grande debate que tivemos sobre o Código Florestal Brasileiro. A nossa ata,
quer uma universidade. Essa universidade já pleiteada em 1822. A gente quer que essa universidade seja direito de todos. Uma universidade brasileira, com excelência e inclusão social, que contribua com a construção de homens e mulheres capazes de entender o mundo em toda a sua complexidade. E que esses homens e mulheres formados por nossa universidade sejam solidários com os processos emancipatórios da vontade de potência de todos. Nossa ata de hoje quer o desenvolvimento com sustentabilidade. Seguimos exigindo a tolerância e o respeito à diversidade. Almejamos o desenvolvimento do Recôncavo para a felicidade do seu povo, a preservação da nossa riqueza material, da nossa riqueza simbólica, diversa, singular e plural. Como nos dizia João Ubaldo Ribeiro em Viva o Povo Brasileiro, através daquela figura maravilhosa, Maria da Fé, aquela mulher revolucionária, o povo brasileiro não deve nada a ninguém. Ao povo é que devem. Sempre deveram. Compete a coroa ser leal aos súditos, e não os súditos à coroa. Assim como compete à república ser leal aos cidadãos, e não a ela mesma. Portanto, lembrar da ata de 1822 é o chamado para sua releitura constante. E assim, precisamos aprender a ler a ata e também reler o nosso país. Que país, afinal de contas, pretendemos construir? Isso é fundamental. E como diz um compositor santamarense, Roberto Mendes, vou aprender para ensinar meus camaradas. Nós precisamos reler, aprender a ata e ensinar para o mundo, nossos camaradas. Acredito nesse momento como um convite para a nossa reinvenção. Para o país que queremos, com justiça e igualdade. Um país que existe para seu povo, com todas as suas demandas e potencialidades. É com esperança que vamos em frente. Vamos escrever nossa nova ata, vamos decidir nosso destino, vamos nós mesmos fazer a nossa história. Venham comigo. Eu vou. Por que não? Por que não? Por que não?